Bom, gente, última filmagem agora desse BO, né? É um BO mesmo, porque motorzinho não correspondeu. Ficamos perdidos aí no compromisso, porque não compensa consertar, certo, gente? Pra trocar um motor desse aqui não vale a pena. Tá certo, gente? Agora eu vou mostrar pra vocês aí como eu finalizo pra poder entregar ainda montadinho pra pessoa. Tá certo, gente? Não vou entregar na sacolinha tudo desmontado não, ó. Ainda tem o trabalho, fazer o orçamento, não dá certo, que está todo mexido, quebrado por dentro. Tá certo? Até quebradinho aqui também, ó, como vocês podem ver. Beleza? Já fuçaram tudo dentro, não é? E eu tentei fazer o que eu pude. Beleza? Então vamos fechar aqui agora para encerrar o expediente, beleza? Vamos colocar os parafusos que tiramos. Vamos lá. Vamos colocar eles no lugar. Obrigado. Dê o seu like positivo. Opa, calma aí, bicho. Dê o seu like positivo. Esteja com nós. Estamos com vocês. Certo, gente? Aqui está encaixando direitinho. Deixa eu ver. Deixa a torre aqui. Certinho, né, gente? Tem que entregar conforme pegou, né? Eu não posso entregar ele desmontado, certo? Beleza? Vamos colocar os que faltam aqui. Encerrando nossa filmagem, eu mostro tudo, gente, porque não é tudo muito fácil, né? Não é tudo muito fácil. Tem coisas que a gente abre e o que vale é a filmagem, certo, gente? Aí é que tá o segredo da coisa. Eu não vou ganhar no equipamento. Vou encaixar aqui também, que tá desencaixado aqui. Mas ganho na filmagem pra mostrar pra vocês aí, não é? Aí que tá certo esse buraco aqui. Mais parafusos. O ruim da imantação, porque o parafuso acaba virando, né? É isso aí, pelo menos vocês aprenderam a montar, desmontar, se conseguir fazer o trabalho e conseguir êxito, vale a pena. Mas aqui no caso, o que valeu a pena foi a filmagem para nós, certo? Ó.
beleza? Vou entregar todo montadinho, tá? Motor pufado. Aí tá a carenagem um pouquinho quebrada também aqui do lado, ó, como vocês podem ver. Não dá pra ver muito, mas aqui dá. Certo? Beleza? Tem esse aqui meu que funciona, mas tá mais quebrado ainda, que tá quebrado o pé dela e a cabeça aqui que segura as pá. Vamos ver o que eu apronto aqui para fazer funcionar isso aqui para uso, né? Para me pôr aqui para me usar, beleza? Obrigado. Ficamos assim. Até mais. Beleza? Vamos assim conseguindo montar, certo, gente? Vamos pôr aqui um parafuso aqui. Potinha, né, que caiu aqui no chão. Oxi. Vamos que vamos. Por outro parafuso aqui. Vamos encaixando. É difícil? É complicado, gente. Mas alguém tem que fazer, certo? Aperta, certo, gente? Vamos aqui colocar o outro aqui. Dá o seu like, esteja com nós, conheça todos do comentário, são tudo parceiros e parceiras do planeta Terra, do mundo todo, né, gente? Vamos lá compartilhar, beleza? Conhecer todos aqueles e aquelas do comentário. Come on, thank you, obrigado. Tamo junto. Conheço o Pulo do Marcão. Não vou esquecer, gente. É o canal número 1 do Marcos Mestre. Beleza? Número 1. Tenho 14 canais aí na YouTube, né, gente? Beleza? Conheço a live. É, aonde essa... as lives vão para lá, né? Marcos Mestre 11, só live. Marcos Mestre 4, ficará o legado. Agora vamos apertar, né? Beleza? Trocamos o fusível, a lembrar, né, gente? Só o fusível só. Porque não estava funcionando, certo? Mas é muito difícil para chegar no fusível, certo? Vocês viram aí, né? Beleza?
beleza? Esteja com nós que estamos com vocês, certo, gente? Vamos dar o like positivo aí, o like, like, like positivo, certo, gente? Os que não dão like é porque não querem ajudar, né? Só querem só usurpar. Deixa eu segurar a cama que agora vai. Beleza? Vamos lá agora montar a carapauça, carapuça. Lembrando-se que eu troquei esse relé, certo? Esse relé é original, tá? Tentaram colocar esse aqui, ó. Eu nem sei, né? Não tem marca, não tem medida, não tem nada. Beleza? Vamos lá então montar agora, certo, gente? Vamos aqui montar. Deixa eu pôr aqui um pouquinho mais distante. Vocês poderem apreciar melhor aqui de longe. Beleza? Vamos lá então. É o seguinte. Não consegui tirar esse parafuso aqui, certo, gente? Ó. Vou mostrar pra vocês aqui, porque tem gente que pensa que é fácil as coisas, mas não é muito fácil não. Olha lá. Tá vendo? Eu nem vou mexer nele, certo? Olha lá. Tá? Esse aqui também tem, ó. Mas vocês podem ver que tem uma fenda aqui, certo? Ó. Aqui, ó. Tá vendo? Esse meu tem, mas ele tá bonitinho, ó. Vou mostrar pra vocês, senão os ignorantes pensam que a gente não vai estar conseguindo tirar, ó. Tá vendo aqui, ó? Tá bonitinho, tem a fenda. E pode colocar uma Philips também, ó. Tá certo? Então ele sai com facilidade, ó. Ó, tá, gente? Ó. Até que essa Philips aqui é pequena, mas a fenda dá certinho. Beleza? Essa aí é uma chavinha meio aqui. É cruz, né? Mas tem a fenda, aonde que dá pra tirar pela fenda. Aqui não tem fenda. Aqui estouraram tudo a cavidade, ó. Tá vendo aqui, ó? Tá tudo estourado aí. Ó. Vamos lá prosseguindo. Certo? Vamos montar ele aqui conforme eu disse. Deixa eu ver aqui se eu ajeito pra vocês aqui. Vamos encaixar ela aqui. Deixa eu ver. Aqui tem um pino, tá vendo? O pino, aonde que esse pino ele encaixa para poder fazer o balanceamento, tá certo? Essa buchinha de plástico aqui, ó, meia que vagabunda, né? Mas fazer o que, né? Tá vendo? Tem essa outra peça desse que tá quebrado, tá? Ela vai exatamente aqui, ó. Beleza? Para fazer o balanceamento das paletas aqui, certo? No caso, a hélice, tá? Beleza, aqui é um passo a passo agora para vocês verem. Aqui é uma engrenagem, né? Que tem uma engrenagem aqui dentro, tá certo? Ó, aonde que ela faz só o giro para lá e para cá. Beleza? Então vamos lá, vamos seguindo aqui. Vamos lá, vamos montar aqui, vamos ver. Então eu vou encaixar aqui, né? Já tá encaixadinho aqui, certo? Já encaixei o pino lá dentro. Certo? Pra mostrar bem certinho, gente, não é fácil não. Então vamos lá. Ó, agora vamos... Deixa eu ver aqui. Ó, aqui tem os parafusos. Olha,
parafuso do suporte onde vai os quatro parafusos, vai dois em cima e dois embaixo, para segurar esse suporte aqui que segura o motor, que segura os componentes todos, certo? Então vamos lá parafusar. Vou ver se eu consigo mostrar ali um pouquinho para vocês aqui, me desculpe aí, porque não é possível mostrar, é bem legal mesmo, né? Mas estamos fazendo o máximo aqui, vamos ver. Ver se o fio não está solto lá embaixo, não está. Então vamos parafusar. Vamos colocar os quatro parafusos. Vamos ver. Um, dois, três e o quarto. Beleza? Vamos aqui parafusar. Deixa eu baixar aqui um pouquinho só para mostrar direitinho para vocês. Baixar o rodapé. O rodapé não, o tripé. Olha aqui mais próximo aqui. Onde eu posso mostrar. Tem que ser assim mesmo. Paulatinamente. Aqui nós vamos fazer, já que a chave não é imantada. Então eu vou passar um pouquinho de fluxo aqui, ó. Essa tem uma imantação, mas já perdeu praticamente, né, ó. Então vou passar a pastinha aqui pra tá colocando. Bom, gente, vamos aqui para o término desse trabalho aqui, né. Ontem eu abri, tava muito tarde, não deu pra terminar, não é. Como eu disse ontem, eu tenho dois, não é. Então nós temos aqui o fusível pra trocar, certo. Fazendo um segmento. Vocês vão ver na tela final aí, certo? A live que eu fiz, aonde eu desmontei tudo isso, não é? Pra poder descobrir o defeito. Não está funcionando no motor, certo? Que gira, beleza? Tem um outro idêntico aqui, ó. Tá certo? Igualzinho, igualzinho, mas tá quebrado. Tá quebrado a cabeça dele aqui, ó. Tá certo? Mas ele tem um capacitor aqui original, ó. Tá? Um capacitor de 2.5 microfarads. Certo? Esse é original. Está rodando esse aqui, certo? Esse aqui está com esse capacitor colocar aqui, ó. Nem sei, né? Tentaram colocar esse aqui, tá? Até é rompido, não está funcionando esse capacitor. Beleza? Temos aqui o fusível para trocar, ó. Tá? Tá ele aqui, ó. Aqui, ó. Tá queimado. Vou trocar ele e vou ver se eu faço funcionar essa área aqui. Beleza? Eu vou mostrar pra vocês aqui, ó, ó, que esse aqui está funcionando, certo? Vou pôr pra rodar aqui, pra vocês verem. Qualquer coisa eu troco esse motor e coloco no outro, certo? Mas vamos lá, vamos tentar ver se a gente arruma aquele ali, certo, gente? Ó, vou ligar aqui, pra vocês verem. Certo? Ó. Beleza? Esse aqui está beleza. Não está girando, é forte, né? Mas está girando. Tá certo? Beleza? Então eu tenho essa possibilidade de tirar esse motor daqui e passar para esse outro aqui, ó. É o ventilador de coluna. Certo? De torre. Beleza? Ó. Agora eu vou desligar aqui, beleza? Eu vou desligar aqui e vou tirar esse capacitor. Eu vou tirar esse capacitor aqui, ó. Deixa eu ver se dá pra vocês verem, dá? Eu vou cortar esse capacitor e passar pra lá, que se eu quiser, né? Mas 2.5, vamos cortar esse aqui, que nós sabemos que está, realmente está bom, certo? Então vamos pôr lá. Vamos pôr esse capacitor, tem que dar uma descarregada, certo, gente? Ó, eu peguei num polo, o polo não tem problema, mas agora tem que descarregar, certo? Beleza? Vamos passar ele pra cá, ó. Tá? Onde estava
esse capacitor vem aqui, ó, que eu não sei de onde é isso aqui, certo? Aí é que tá o negócio, gente. Como eu já disse ontem, né? Esse tipo de aparelho aqui é o segundo que eu pego, né? Na verdade é o terceiro. Mas o outro que eu peguei era de outra marca, certo? Então, na verdade eu não tenho aquele conhecimento básico, mas agora eu tenho, né? Porque agora eu abro dois, então eu já sei mais ou menos como que funciona já e vai ser fácil da gente comprar funcionar, certo? O sistema dos ventiladores é tudo igual. Tem fusível, tem capacitor, ele roda pra lá, roda pra cá, a mesma coisa. Não tem diferença nenhuma. Nós vamos soldar esse capacitor, soldar os fiozinhos, montar tudo direitinho, certo? E vamos ver aonde que a gente chega, certo, gente? Vamos lá. Vamos pôr aqui o capacitor, deixa eu ver. Vamos colar esse capacitor aqui bonitinho, ó. Vai demorar um pouquinho? Vai demorar um pouquinho. Por isso que eu não quis fazer ontem, certo, gente? Ontem à noite no escuro não dá pra fazer, certo? Vamos soldar aqui. Vamos soldar aqui. Beleza? Vamos soldar os fios que soldar o fusível, né? Aqui eu fiz um jampeamento para ver se ele estava passando corrente. Ele passou corrente ontem, né? Então vamos tirar ele aqui, ó. Tirar com todo cuidado, né, gente? Dá um like positivo, esteja com nós que estamos com vocês. Like, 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 like. Não esqueça, gente. Não é? Vamos dar um like para ajudar o canal. Deixa eu ver aqui, vamos ver. Deixa eu ver. É, ele vai daqui pra cá. Certo? Beleza? Então nós vamos cortar aqui, ó. Esse capacitor queimou, né? Tá certo? Vamos colocar outro. Capacitor não, o fusível, né, gente? Vamos colocar esse aqui, ó. Esse aqui está bom, certo? Vamos lá. Vamos colocar este. Estava queimado. Está queimado, né? Está queimado o fusível. Certo, gente? Então vamos colocar esse aqui. Beleza? Vamos passar uma lixinha bonitinha para ele poder dar a colagem. Senão não vai. Vai ficar bem legal, né? Vamos montar isso aqui e vamos deixar funcionando, certo, gente? Quero dizer, conheça o pulo do Marcão, Marcos Mestre 1. Temos 14 canais na YouTube, certo? Tem Marcos Mestre 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 e o 14, que é só rango. Marcos Mestre 14, só rango, né? Cada canal tem umas coisinhas diferentes, certo, gente? Aqui está. Vamos passar, vamos dar uma limpada nesse fio que está quebrado, né? Ó, vamos limpar ele direitinho para poder pôr no lugar. Não tem mistério, gente. Todos os ventiladores são iguais, certo? Não tem, não adianta a pessoa inventar mil coisa. É tudo a mesma coisa. Tem que ter um motorzinho, tem que ter induzido, tem que ter campo e tem que ter, né? As pecinhas para comandar, só isso, só as pecinhas que comanda que muda, certo? É tudo igual, não tem diferença nenhuma, certo, gente? Às vezes eu falo aí que esse eu nunca abri, a pessoa, poxa, tu vai aprender? Não, não é que vai aprender, é que existe mais de 500 milhões de eletrodomésticos diferentes um do outro. Então todos são diferentes, todos têm que aprender alguma coisa, gente. Todos têm que aprender alguma coisa, aparece alguma coisa diferente, certo? Mas o sistema é tudo igual. É só assuntar e ficar esperto com o que está vendo, que vocês vão ver que as peças são semelhantes. Certo? Então nós vamos passar aqui esse fio aqui, espero não quebrar, né, gente? Que não pode quebrar essa perninha, certo, gente? Não pode. Então nós vamos montar esse. Deixa eu ver aqui, tá uma enroladinha aqui, né? Essa perninha que escapou ontem, né? Certo?
aqui vai o capacitor. Cadê ele? Cadê o capacitor daqui? Já sumiu? Ah não, capacitor não, gente. Vai o fusível. Tô aqui me enrolando de novo. Vendo que eu pus ele aqui. Tá vendo? Vou sumindo aqui da minha mão. Não, oxi, cadê o fusível, pai? Acabei de pegar ele agora aqui, viu? Tá. Tá queimado. Esse tá queimado. Cadê o banco? Tá com ele aqui na mão agora. Ai, meu pai. Meu Deus. Cadê o rapaz? Tá aqui, ó. Não é esse aqui também. Não é esse que eu estava com ele agora. Cadê aqui? Caiu no chão. Sumiu, gente. Então eu vou me dar a mão aqui agora. Acabou. Está na minha frente, eu não estou vendo. Não. Não é possível, né? Como é que vai sumir assim? Aqui, aquele aqui. Pronto. Vamos colocar ele aqui. Vamos colocar desse lado de cá. Certo? Vamos colocar. Eu tenho um outro igualzinho ali, como já mostrei, né, gente? Se der qualquer problema aqui, eu tenho outro motor para substituir ele todo, certo, gente? Vamos lá soldar. Nós vamos tentar fazer funcionar ele, certo? Com essa Camp Construção, o canal da minha filha Maria, certo? Vamos lá seguindo. Beleza? Já está. Agora vamos a encapagem, né? Vamos isolar. Certo? Vamos isolar. Vamos ver aqui. Obrigado, obrigado a você que está com nós. Vamos usar esse elemento para fazer o isolamento. Certo, gente? Deixa eu ver como que eu vou fazer aqui. Ele vai entrar dessa forma. Ele vai ter que ficar bem certinho aqui, certo? Assim. Beleza? Tem que soldar esse aqui também que tá solto. Aqui, ó. Tá certo? Então vamos aí. Vamos dar uma lixadinha. Eu falei pra vocês que isso aqui ia demorar muito. Por isso que eu não concluí na live de ontem à noite, certo, gente? Porque estava de noite, escuro, não é? E é muito melindroso, vocês podem ver que esse fiozinho, ó, quase que não dá pra ver, né? Quase que não dá pra ver, certo? Ó. Beleza? Esse é o ventilador de torre da Mundial, certo, gente? Ó. Esse é de cliente e eu tenho o meu que é meu mesmo, né?
Tá aí parado, mas tá funcionando. Tá quebrado, né? Quebrada a carenagem, a carcaça, as peças que sustentam as peças. Ó, agora nós vamos colar ele aqui onde ele estava. Tem que ser com todo cuidado, gente, para não quebrar o fiozinho, que se quebrar lá dentro do motor já era, certo, gente? Esse é o cuidado primordial que vocês têm que ter. Ó, vamos soldar agora aqui, certo? Vou pedir fluxo, né? Vou soldar. Beleza? Agora nós vamos isolando. Vamos isolando aqui com o espaguete, né? Que são os espaguetes que vieram nele mesmo. Certo? Ó. Vou colocar ele no local. Colocar um pedacinho de fita aqui pra segurar melhor, né? Beleza. Agora nós vamos pôr num lugar. Antes, porém, eu vou pôr isolamento, certo, gente? Ó. Esse isolamento, colocar ele aqui, ó, nessa parte aqui que é mais periquitante, certo? Ó. Beleza? Dê o seu like positivo, like, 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 like. Não é dislike não, gente. Opa, é like. Quem dá dislike é porque não tem nada, sabe, gente? Não tem canal, se tem canal não tem conteúdo, não tem o que mostrar. E aí fica com raiva de quem mostra, não é? Aí dá o dislike, né? Eu nunca dei não para ninguém. Tá certo, gente? Agora nós vamos fechar aqui também, ó. Deixa eu ver aqui. Vamos fechar um lado e outro. Vamos cortar esse espaguete aqui no meio. Vamos pôr um pedacinho aqui, ó. Colar a fitinha para segurar, né, gente? Para não escapar, porque certo? Vamos tentar colocar esse aqui. Valeu, tudo bom. Quer levar o vídeo de pintura ali? Quanto tá? A pistola? É? 150. Ela tem uma entradinha que é quase, acho que é 4 mm, se eu não me engano, precisa dar uma olhadinha. Você deixa eu dar uma olhadinha nesse ponto. Eu acho que é 4 mm. Se for 4. Aí certo? Não, é. É 1.4. É 1.4? É. Esse bobinho que é bom, mano. Deus.
passa no cartão aí? Passa. Essa mesmo serve? É, não, é que eu sou pintor de carro e eu... É, você conhece, né? Tô precisando eu não entendo nada. Eu tô precisando de uma. E aquela pequenininha lá? Ela é 90. Dá pra fazer quantas duas pra mim? Ah, esse é o preço que meu filho põe aí. No cartão tem 10% de aumento ainda. Na vista? É, porque no cartão eles cobram, né? É 8%, parece, no cartão. Vou facar mesmo esposa. Mas eu faço pra você. Pode falar, levar que eu faço nesse preço mesmo no cartão. Não, beleza. Vou falar com ela lá e eu venho aqui. Tá bom. O cartão é dela? Ah, então tá bom. É, vem buscar. Eu vou pintar meu carro que tá aqui na oficina aqui. Tá, eu faço pra você esse mesmo preço no cartão, tá bom? Beleza. Tá bom. Então, gente, estamos aqui, ó, com a oficina aberta, né, gente, ó. Tá vendo, gente? É tudo ao vivo, né? Eu estou filmando, mas é ao vivo. Ao vivo em termos, não é? Nós estamos vivos. Bom. Agora vamos montar aqui, vamos ver conforme a gente, nós vamos fazer, certo? Então vamos lá. Vamos deitar o bicho aqui, pera aí. Vamos com calma. Aqui. Beleza. Esse vai entrar aqui assim. Esse vai aqui por cima. Vamos pôr aí um faca gato, certo, gente? Beleza? Agora vamos montar. Vamos montar. Sua danada aqui. Obrigado, dá o seu like positivo, esteja com nós, que estamos com vocês, beleza? Vamos ver a marquinha que eu fiz, né, gente, que eu marquei aqui. Deixa eu me ver aqui. Deixa eu pôr aqui, deixa eu achar aqui a marquinha. Eu fiz uma marquinha, certo, gente? Vou ver se dá pra vocês verem aqui, senão também não adianta mostrar, né? Vamos aqui abrir essa peça aqui, certo? Vamos lá. Vamos para ver se a gente consegue consertar, que ela tem defeito, não é? Já mostrei para vocês. O seletor está solto, né? Não sei se está quebrado não, mas está solto. Beleza? Vamos conhecer agora o equipamento aqui, como que é? Vamos lá. Olha lá. Beleza? Ele tem aqui um botão de parar, oscilação, teu zero,
1, 2, 3 e tem o timer. Timer não tá funcionando, gente, ó. Então não dá como, não dá pra ligar, né? Vamos abrir aqui pra ver se a gente consegue identificar o defeito que tá tendo. Tem aqui já uma um remendo aqui que eu não sei. Beleza. Um, dois, três. Vamos ligar direto para ver se funciona, né, gente? O relógio de tempo está desligado. Ó. Olha o que eu estou vendo. Está quebrado. Certo? E está desligado também. Tá certo? Mais um defeito aqui que já mexeram. Aí ligaram direto. Beleza? É. Deixa eu ver o relógio deste outro. Bom, vamos tentar ligar direto, tá certo? Então vamos por aqui, ó. 3, 2, 1, 0. Beleza? O 0 é o vermelho. Então vamos fazer uma última tentativa para ver se a gente consegue fazer funcionar. Vamos lá. Vamos tirar as chaves. Essa chave aqui. Deixa eu ver uma coisa aqui. Este fio está direto. Então esse já está solto aqui, ó. Esse aqui, que é daqui do zero, tá ligado aqui. Que é pra dar corrente pra o time, né? Pro time desligar no seu tempo. Então a energia passa aqui e quando dá o tempo aqui, ele desliga lá a energia e corta a energia, certo? Então esse aqui é o comum. Então nós vamos dar uma triscada. Ligar a energia e dar uma triscada com ele direto aqui no 1, no 2 e no 3, certo, gente? Se não funcionar, já era. Não tem mais o que fazer. Beleza? Algum problema com o tendente do motor e não quer girar de forma nenhuma. Tá certo? Vamos lá então. Então vamos aqui ligar a energia. Está. Vou ligar a energia. Beleza? E vamos acionar um com o outro aqui pra ver. Vou ver aqui. Não acionou nada. Aqui. Apertar aqui, só apertadinho aqui e vamos ligar aqui para ver. Vamos ver se está passando energia. Deixa eu ver. Aqui, aqui, aqui já está rodando, está rodando, está rodando. Será? Não funciona. Aqui também não está funcionando. Então vamos testar direto aqui. Vamos ver. Nada. Nada. Nada, gente. Nada.
Nada, nada, nada e nada. Que é de errado aqui que não vem energia pra cá. Vamos ver aqui, espera um pouquinho. Mais um fiozinho aqui que eu não estou entendendo. Passa. Faísca, não tá dando nada. Novamente aqui. Dá uma testada aqui para ver se passa energia. Só um minutito. Tá vindo energia. Está vindo energia. É, gente, problema ao outro. Não tem como. Coisa compilou, viu, gente? Não tem jeito. Vamos ver se chama um pouquinho aí. Fazer um teste preliminar aqui. Nada passa, gente. Nada passa. Vamos fazer aqui assim. Bom, essa é a pastinha, certo? Pode passar bom. Pode pôr graxa, certo? Pode pôr vaselina também, se for dura, né? Ó, beleza? Não tem... O imã dela já se acabou. Ela tem o iminha, mas acabou, certo, gente? Deixa eu pra cá. Vou poder pôr pra vocês verem aqui. Aí vai lá com cuidado lá no buraquinho, ó. Ó. Bem cuidado, né? Ó. Certo. Aqui é profissional, gente, que mexe com ferramenta aí, todas as ferramentas, certo?
tanto na ferramenta na construção civil como na carpintaria, certo? Qualquer tipo de ferramenta aqui, eu já mexi com um bocado delas. Conserto também, né? Trabalho com ela e conserto. Então vamos por esse de cima, não sei se vocês estão vendo, deixa eu ver. Agora sim, olha lá, vou pôr aqueles de cima. Ó. Agora eu vou mostrar a chave para vocês que tem o ímã. Ó. Essa lembra-se que já acabou a imantação, né? Ó. Tá certo? Vocês aprendem tudo, um pouquinho de cada coisa. Não tá aprendendo a consertar só o ventilador, não. Ó. Tá aprendendo a trabalhar, ó. Tá vendo? Essa aqui escapa. Então vocês têm que pôr aqui uma cerinha aqui, sabão, uma pasta, certo? Qualquer coisa assim, graxa, para poder segurar. Agora nós temos aqui uma que tem um pouquinho, um pouquinho imantada, é a Gerdori, né? Temos várias chaves aqui, ó. Então essa aqui, ó. Beleza? Então vamos lá. Vamos pôr em cima agora. Todo cuidado. Certo? Pera aí, bem no buraquinho para dar certo, senão não vai dar. E a mão tem que ser firme, né, gente? Muito firme, se você tremer não adianta nada. Se for bebê, piorou. Aí não vai conseguir nem colocar, né? Ó, certo? Sem maior sacrifício. Vamos para a outra. Essa tem imã, certo? Dá o seu like agora, aperta aí. Aperta o like aí no canal do Marcos Mestre para ajudar, certo, gente? Ó, se inscreva no canal se não se inscreveu, beleza? E conheça os 14 canais Marcos Mestre, certo? Pulo do Marcão, canal número 1, Camp Construções, canal da minha filha Maria, vamos lá. RN Ferramentas LTDA, vocês vão conhecer o canal do meu filho Mestre Neomar, que vende ferramentas, certo, gente? Bom, gente, agora vamos fazer um teste para ver se funciona. Deixa eu ver aqui bem direitinho, o capacitor tá ligado, eu creio que tá tudo ok, certo, gente? Vamos ver se funciona? Vamos lá então? Então vamos lá. Vamos arrumar o fio. Vamos arrumar o fio aqui para ligar. Obrigado, dê o seu like positivo, o gostei, o joinha, né? Como diz o outro, joinha, dá o seu joinha, o joinha, dá o joinha, não vai esquecer, gente, dá o joinha, certo? Não desanima a gente também. Eu vou ligar aqui para vocês verem, estou com a porta aberta, tá? Pode ser que chegue um cliente agora aí e corte aí o que eu estou fazendo, certo? Vamos ver o que que... Se ele vem aqui, eu vou nos meus vizinhos. Eu só vou fazer aqui uma gambe aqui. Vamos enfiar aqui nesse buraquinho. Só para dar uma ligadinha. Vamos colocar o outro lado. Ainda não está energizado, certo, gente? Eu vou ligar na tomada já. Beleza? Vamos separar, né? Para evitar acidente. Separar as pontas. E aí eu vou ligar aqui, certo, gente? Agora eu vou... está ligado, hein? Tudo ligado. Agora eu vou ligar os botões aqui, certo? Para ver se opera. Os botões aqui. Ó. Vamos ver se eu consigo ver se opera alguma coisa. Vamos ver. Tô achando que esse seletor aqui não está funcionando. Não está prendendo. Ele está quebrado. Acho que eu vou ter que trocar essa cabeça, viu, gente? Vamos ver aqui, cara. Deixa eu ver aqui se roda alguma coisa.
Pera aí, gente. Deixa eu ligar agora pra ver. Aqui está funcionando. Certo. Já está entrando a eletricidade. Aqui está roncando, mas não está indo. Vamos ver se eu consigo fazer andar isso aqui. O motorzinho não funcionou. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Ó. Não para. Aqui tem defeito, né, gente? Ó, eu vou ter que trocar isso aqui, ó. Ó, tá vendo, gente? Não para. Tá quebrado, ó. Ó. Então não tem como. Eu vou ter que trocar isso aí, certo? Ó, vou mostrar pra vocês aqui. É um BO, né, gente? Na verdade é um BO, né? Deixa eu ver. Vamos desligar aqui. Vamos desligar a energia. Ó. Esse aqui é outro que eu tenho. Tá funcionando, mas tá todo quebrado aqui a carenagem. Muito, muito fraca. As duas quebraram tudo, né, gente? Ó. Então, aqui, ó, ela segura. Tá vendo? Ó, beleza, nossa, aqui está boa. É o tempo, né? Ó, é o time. É o tempo até 1h20. Então você põe aqui, ele vai. Ele tá firmão. Ó, beleza. Vou mostrar pra vocês agora aqui a diferença do que é do cliente. Como está? Você vê o BO que é. Ó, ó. Ó, tá quebrado, ó. Pera aí, deixa eu mostrar. Ó, ó, tá quebrado. Ó, não segura. Ó, tá vendo, gente? Tá quebrado. Não segura. Ó, beleza. Ó, o tempo que é esse aqui, né? Ele é até diferente que o painel dele, mas. Esse está rodando, ó. Esse segura. Beleza. Os botões aqui são os mesmos. O que está mudando aqui é esse painel aqui só. Que é o mesmo equipamento. É idêntico. Só tem essa diferencinha, né? Essa semelhança aí já não ficou igual, ó. Tá vendo? É outro botão, ó. Só que é a mesma coisa. 1, 2, 3, 4, a média, alta, baixa, oscilação, certo? Oscilação dela, tudo certinho, igual, só que aquele botão é mais inferior. Então o que, que nós vamos fazer? Vamos ver se a gente faz uma. Bom, gente, por assim encerrando, não é? Vou mostrar pra vocês aqui o que eu consegui fazer até agora. Não consegui fazer funcionar, que o motor tem problema dentro dele, tá certo? É PT, não tem jeito. Só funciona a sua catraquinha, seu micromotor, e vai e vem, só seu micromotor que funciona.
mostrando que está entrando eletricidade no componente, beleza? Tentei por todas as maneiras aqui, mas a hora que eu abri essa caixa aqui, ó, aí eu já verifiquei que já foi todo fuçado e realmente não há condições de consertar. Aqui está estragado esse seletor aqui de tempo, o timer. Aí ligaram direto, tá certo que ele tem que até funcionar direto. Vocês podem ver que eu vou soltar o fio aqui, ó. E é só uma questão de raciocínio, né? Esses dois fios estão ligados no time. Quando o time acaba seu tempo, ele abre platinado e automaticamente para de funcionar, certo, gente? Alguma coisa vocês vão aprender aí. Automaticamente, quando se liga aqui o fiozinho, ok? Aí ele volta a funcionar, beleza? Está entrando corrente aqui no senhor motor aqui, mas o motor tem uma interrupção dentro dele, uma queima, né, no caso, como eu havia dito até desde o começo, que ele tem as crepes, né, as fitas crepe que é enroladinho esses motor aqui, ó, que é enrolado os enrolamentos, certo, gente? Eu mostrei no começo do vídeo aí, beleza? Ou na live, deve ter mostrado na live ontem, né? Que eu já abri, já vi que ele estava com uma queimadinha já, né? Mas todo caso ainda tentei fazer funcionar e não tem jeito. Então é PT7, beleza? Só não vou mudar o equipamento por o meu aqui, porque ele é semelhante, certo, gente? Não dá para adaptar aqui nessa carcaça, que essa carcaça é diferente e alguns acessórios são diferentes. Aqui está ele, né? Ó, ele está funcionando, só que ele está todo quebrado aqui, ó, na carenagem, tá certo? Aqui na carenagem aqui, ó, tá tudo quebrado, tá? Aqui está tudo funcionando perfeito, ó, tudo inteiraço, ele é até mais robusto, mais bem feito ainda, tá certo? É um modelinho que é igual, é parceirão, o motor é o mesmo, tá certo? Só que as colocações aqui, os encaixes são diferentes para poder encaixar essa base aqui, ó. Tá? Aqui é igual, o motor é igual, o equipamento de ventilação é igual, só muda os acessórios para fixação das mesmas. Aqui atrás também muda um pouco, né? A peça muda aqui, ó. Vocês podem ver, ó, muda aí bastante, né? Ó. Dá até pra fazer, né, gente? Dá até pra fazer, arrancar esse motor aqui, colocar aquele outro e tal. Mas vai chegar aqui, vai dar problema, porque é diferente essa parte aqui, ó. Vai dar diferença. Então não tem como, tá bom? Eu vou tentar ver se eu faço uma gambiarra aqui pra fazer funcionar isso pra mim, né? Porque esse aqui é meu, certo? Esse é do cliente, esse aqui não vai ter jeito. Beleza? Ficamos assim. Muito obrigado, conheço o puro do Marcão e... Vê na live aí, pelo menos, não vou dizer que vocês vão aprender vê-lo funcionar, que eu não consegui fazer ele funcionar, porque ele está corrompido dentro do motor, certo, gente? Então não há ligação para cá, ó. Beleza? Tá certo? Então o que acontece? Vocês podem ver que funciona lá, ó. Tá entrando eletricidade e tudo mais, mas aqui ele não funciona nada. Beleza? Tá certo? Então é PT, tá bom? Vocês aprenderam alguma coisa aí no decorrer, olha esse vídeo aí, não vai dar dislike, né, gente? Só porque não funcionou, porque eu mostro o que funciona e o que não conseguimos fazer funcionar, que são os equipamentos que tá com PT, precisa trocar muita coisa, então trocar motor, mandar enrolar motor, né, que motor tá ruim. Então são coisas que eu mostro pra vocês, não vou mostrar só tudo funcionando bonitinho, ah, tá funcionando, beleza? Então eu mostro os problemas que também tem, tá certo? Então tenho esse, não é? Teve um outro que eu arrumei também aqui nessa oficina, que é outra marca, né? Esse é um equipamento que é difícil de aparecer, né? Tô aqui já 10 meses, né? Tô 10 meses aqui, só apareceu 3 desse. Tá certo? Então é muito raro aparecer, tá certo? Mas como vocês podem ver, não tem como fazer funcionar esse rapaz aqui, ó. Tá certo?
Já está tudo detonado aqui e já detonaram o motor também. Pus um capacitor aqui, ó. Troquei o capacitor por um original. Tá certo? Usou original. Aí colocaram, ó. Tá vendo? Esses são os capacitores desses ventiladores. Agora colocaram esse mero componente eletrônico, né? Queimado também, ele tá interrompido, né? Pra tentarem consertar, sei lá. E não consegui, eles disseram pra mim também não consegui, porque tá um problema dentro do motor. Tá certo? Então eu espero que, pelo menos, em algumas filmagens que eu fiz pra vocês aí, que eu tô deixando pra vocês aí de pronto, não é? Para que vocês possam conhecer bastante esse equipamento. Que ele é bem complicadinho, né? Ó, tá certo? Ele tem que estar tudo bom, mas não está. Então, infelizmente, ficamos assim. Esse aqui está funcionando, tá? Esse aqui eu vou pôr funcionar. O problema é a presilha que eu vou ter que arrumar aqui, né? E no caso, ó, tudo estourado, tem que trocar essa carenagem toda aí. E não deve ficar bem barato não para comprá-la, né? Mas eu vou ver o que eu faço. Beleza? Ficamos assim. Obrigado!